Isso, solta a pena, mais. Essa força, Castela, mais força. Isso, deixa diminuir, força. Um momento muito importante, estou muito feliz de estar aqui, grato a Deus por essa oportunidade. Agora é o momento de se preparar, de trabalhar bem para que a gente consiga nossos objetivos. É um momento muito importante para mim, na minha carreira. Estou muito feliz aqui e eu quero dar minha resposta da melhor forma positiva, que é tendo muita raça, muita garra dentro de campo, para que eu possa ajudar meus companheiros para que a gente saia com a vitória sempre. Acho que é um fator importante, né, para a gente ter essa sinergia. Espero logo encontrar nossos torcedores dentro de campo ali, nos apoiando os 90 minutos para que a gente saia sempre com a vitória.